Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Passei a pré-camada de chantininho. E cobri todo o bolo com o chantininho já hidratado. Sigam o nosso Instagram. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. E alisei com a espátula. Se você está gostando do vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Toda semana vou estar postando vídeos novos. E faz a quina, puxando o chantininho para dentro e sempre limpando a espátula. Usei essa espátula de textura e fiz a textura de cima usando esse pincel. Em cima vou mostrar já como ficou. Para o tijolo, usei o corante marrom e alisei com a espátula. Passei de leve com a espátula para não marcar muito. E usei o palito para fazer os riscos. Não se esqueçam de deixar um comentário e dar o seu curtir. E olha que legal ficou! E limpei com o Perfex úmido. Se está gostando do vídeo, não se esqueçam de deixar o seu like e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Se você quer esse topo, deixe seu comentário aqui embaixo com seu e-mail ou Instagram que vou enviar o topo para você imprimir. Usou o nosso topo ou nossas técnicas, use nossa hashtag Confeitaria em Ação WS. Vou deixar aqui embaixo. Vou amar fazer uma visitinha no seu Instagram, deixar um comentário e curtir sua foto. Tira o canudo de dentro e vira de cabeça para baixo e borrifa o glitter. E esse foi nosso vídeo de hoje.